Pílulas Ambulantes de Psicologia Econômica e Psicanálise, excepcionalmente na montanha nestes dias. Só para contar rapidamente que ontem teve um evento pioneiro no país que foi Ciências Comportamentais e Políticas Públicas, que veio ninguém menos que o Arielle, Dan Arielle do Previsivelmente Irracional. Foi organizado pela Travessia Brasil e a Marina Cansado. Não deixem de acompanhar as discussões.